Será que estrala? Pega estrala? Vou botar pra aterrorizar o Boituba aí. Ricardo Pentes é o que liga. Rolou. Os caras falaram que não estralava, né? Aqui os outros estralam. Aí, ó. Larissa. Gardenal. QRA Gardenal, né? QRA de Gardenal, por cá aqui. Vai ser. Mais louco que tá tendo. E aí, Thiago? Vai. É louco, não? É louco. Não tem pra ninguém, não. Ei, vamos dar a volta agora.